Festa das torcidas. Times em campo. E bola rolando para o jogão da final do turno do Campeonato Catarinense. Na primeira etapa, os times deram trabalho, mas o 0-0 prevaleceu. Já na segunda etapa, o empate ainda dava ao Jec o título de campeão do turno. Mesmo assim, foi ao ataque. Mas foi o Avaí quem marcou primeiro, Patrick, aos 13 minutos da segunda etapa. Festa havaiana. Com o gol sofrido e desvantagem no placar, o tricolor foi para cima e tentava. Tentava, até que aos 48 minutos e 57 segundos do segundo tempo, Charles Fischer, da 89 FM, nos contou assim. Voltou de novo agora para o Carlinhos, é o último lance, agora sim, 48 minutos e 50. Levantamento de bola na área para Lima, agora Lima dominou, ajeitou ali dentro, sobrou para Traíca, de olho, gol! Título do primeiro turno, acreditou até o último minuto. Emocionante para essa torcida que merece que o time volte para onde nunca deveria ter saído. Sérgio Ramírez, ao final do jogo, emocionado, analisou o título do Jec. Enfim, a gente está muito contente pela conquista, não poderia ser de outra maneira. Pelo que esse grupo trabalhou, pelo que esse grupo se dedicou. De qualidade, hoje nós fizemos uma palestra assim, na verdade mais dedicada à parte emocional, porque era o que faltava, isso mesmo, acreditar naquilo. Passamos assim, na sexta-feira, um filme muito interessante chamado Invictus, né? O retorno de Mandela depois da sua prisão de 27 anos, e isso e o que aconteceu no filme, aconteceu hoje, no último lance, que no filme também aconteceu. Enfim, tudo é projetado pela mente. Quando você tem um grupo qualificado como nós temos, quando nós temos um grupo assim, sem medo de errar no que estou falando, comprometido com o planejamento, comprometido com o grupo, comprometido com a seriedade do trabalho, então o reflexo não poderia ser mais do que uma conquista, em busca de um objetivo maior, que é ser do campeão. Comemore, torcedor, você está na final do Campeonato Catarinense.